Ai, gente, deixa eu ver se ainda lembro o endereço. Tem tanto tempo que eu vim aqui da última vez. Ai, comida da... Nossa, hoje eu vou sair da dieta, hein? Comida da Dona Jo, não tem como. Ai, fiz um snap. Gente, olha onde eu tô. Olha onde eu tô, pessoa mais famosa do Brasil. Olha... Anitta! Anitta! Entra, Anitta! Dona Jo, caramba! Nossa, deu um upgrade aqui, né? Tá tudo tão diferente. É, amor, você pensa que só você bombou de 2 anos pra cá? A nossa audiência hoje em dia, ó, é aqui, ó! Caramba, tô vendo... Jéssica! Oi, amiga! Tudo bom? Quanto tempo! Bora fazer uma selfie, boba, vem aqui. Acho que é uma selfie comigo? É, o que que tem, cara? Porra, Anitta, pelo amor de Deus, a gente é amiga há anos, cara! Entendeu? Desde a época da escola, agora você tem o quê? 15 milhões de seguidores? O que tem você dar um curso pra dar um pouco dos seus seguidores? Eu vou pensar no teu caso, tá, Jéssica? Porque eu me lembro muito bem do que você fez a última vez que eu vim aqui. Sério? Gente, eu não lembro. Ai, não lembra? Não. Bote agora no Multishow Play e assista. Segunda temporada. Amiga, isso é passado, tá? Esquece isso, inclusive. Queria te falar um negócio. Se quiser, eu topo fazer um show com você. Mas super vai agregar ela fazer um show, mesmo, com os 3 pagantes inteiros, 2,5. Depois, você não vem reclamar que eu vou ajudar a Ludmilla a bombar a carreira dela internacional, você vai ficar reclamando. Ai, olha só, Dona Jo, eu vim aqui porque o Ferdinando me mandou uma mensagem e porque eu tô doida pra comer sua comida, né? Ah, vim aqui pra provar o meu PF. Você pensou o quê? Só porque eu tô famosa, bombada, rica, gata, desejada, sexy symbol mesmo. Ia comer seu PF, Dona Jo? Cara, sacanagem. Essa garota tá fazendo tudo que deveria ser, na verdade, eu fazendo. Linda, linda. Linda, olha aí, olha aí. Que? Sua inveja transbordou, caiu, tá aí no chão. Não, me segura! Jéssica, quieto. Fica na sua, hein, Jéssica. Quietinha. Os clientes aqui e os hóspedes tem que ser muito bem recebido. Anitta, meu amor, fica à vontade. A casa é sua. Eu tenho que me retirar por 1 segundo, obrigada, mas eu já retorno, viu, obrigada, meu amor? Dona Gina. Jéssica? E aí, gente? Vocês não sabem que... Misericórdia! Kelly Ki! Essa não é a Kelly Ki. Ai, não. Eita, desculpa, eu sou péssimo em negócio de fisionomia, pelo amor de Deus. Outro dia encontrei na Carolina perto do aeroporto, achei que era o Ed Mota. Amor, essa daí é a Anitta. Anitta, é claro, Anitta. Anitta! Ei, eu assistia seu seriado o tempo todo, assistia horas seu seriado. Aliás, eu ficava horas assistindo, só parava pra fazer... Enfim, não tem nada a ver. Acho que você não assistia muito, não, não assistia, né? Não, não assistia. Bom, o importante é o seguinte, eu fui fugir de Terezão, porque ela queria um negócio do catranco, e eu peguei essa roupa aqui de garçom com o querido Ferdinando. Ah, tá na cara que é esse Ferdinando, né? Não, o problema é que a pessoa fica em dúvida, né? Ou é ser garçom, ou se é a quentinha que criou vida, saiu andando, tá aqui agora. Ai, é sempre um risco pegar a roupa de Ferdinando, sempre. Cadê ele falando nisso, hein? Que ele me mandou uma mensagem. Da última vez que eu vim aqui, a gente quase não contracenou. Hoje eu vou colar nele, meu amor, igual uma entidade, que ele tá super bombado. Deixa que eu chamo ele pra você. Tá bom. E aproveita então, Faé. Tira uma selfie aí da gente. Ai, não! Eu tô de Bobs! Pelo amor de Deus! Qual o problema? O Bob tá super inta, gata, gatíssima. Ai, não tá. Vou tirar, dá licença. Ai, que merda. Anitta, pelo amor de Deus, fica à vontade. Tá? Essa pessoa é meio louca aqui. Senta aqui, por favor, que eu vou servi-la com o maior carinho, tá? Obrigada. Fica à vontade. Pelo amor de Deus. Olha, eu tô em treinamento indo, mas você pode ter certeza que daqui a um mês meu nome vai estar assim, funcionário do mês. Funcionário do mês vai estar meu nome ali. Não, tudo bem, então. Eu só queria pedir uma comida. Não, mas você pode pedir o que você quiser. Você
Você pode pedir absolutamente tudo. Aliás, se você quiser esquecer esse negócio de estúdio, de vai que cola, de não sei o quê, eu te levo para um mangue que tem aqui atrás e te mostro o que eu de verdade sei fazer. Oi? Que é isso, gente? Érico! Ai, caceta, cara chato! Pode parar! Eu vi quando a Anitta chegou, tá? Me dá aqui essa bandeja. Não, peraí, aqui dentro a Anitta é minha. Não, ela é minha! Ou será que você não é de ninguém? Não, peraí, aqui dentro a Anitta é minha. Não, xará, daqui. Ela é minha! Queridos, eu não sou de ninguém, tá bom? Aí, tá vendo? Eu sou igual a Anitta, ninguém é de ninguém! O mundo é muito louco! Mas eu largo isso aqui às 19 horas, a gente pode fazer um monte de coisa gostosa. Não, para, menino, você não tem noção. Eu sou o verdadeiro garçom das estrelas, tá? Ela é minha, eu que sirvo ela. É, mas o freelancer contratado por Dona Jo pra trabalhar aqui hoje sou eu. Não, mas garoto, você tá incomodando a minha cliente, faça o favor. Por que você não cobre as férias do Pascoal ali na pizzaria enquanto eu cubro a Anitta aqui? Não, ninguém vai me cobrir, amor, não. Ah, pensei que você gostava, não tem a música lá do cobertor, gente? É. No calor de 40 graus do Meia, não consigo nem ouvir essa palavra. É verdade. Me dá essa bandeira não, aqui, é minha. Não, né? Daqui, que ela isso é minha. É meu? Ela é minha. É meu? É minha. Caceta, é minha. Olha só o que você fez, seu topetinho de playboy. Você desmaiou ali. Cabelo de saco, foi você que estava segurando a bandeja na hora de bater na menina. Mas olha só o que aconteceu, você desmaiou simplesmente milhões de cópias com uma única bandeja, seu tolho. Mas foi você... Eu soube que a Anitta já chegou. É, então, ela faz muito show, né? É um show, sim, só não, já não show. É, resolveu dar uma descansada ali. É. Ah, é? Ah, tá descansando, que ótimo. Pegou algum boy, com certeza, isso, né? Tá exausta. É, exalta, ela está tipo que nem Juliana, sabe? Desmaiada? Juliana está desmaiada. Desmaiada é a melhor hipótese, porque o negócio foi feio. A batida na cabeça dela com a bandeja assim forte, catapou na cabeça dela. Batida foi... na cabeça? Ele. Fiado! Não! Anitta tá toda cagada! Acorda, acorda! Por favor, acorda! Acordou. Ah, ninguém sai. Que susto, gente. Que bom. Ai, esse vestido não deixa mexer. Acordou mesmo? Ai, acordei. Ai, o mundo pop está salvo. E a Quinta Gay também. Anitta, aliás, desculpa, eu queria até te pedir desculpa, tá? Eu posso beijar, se você quiser, seu pé, sua mão, sua coxa. O que você quiser, eu tô beijando pra recuperar essa coisa, tá? Mas quem são vocês? Como assim? Desculpa, que isso? Porque... Anitta. Quem é a Anitta? Oi? Parou, gente. Que isso? Perdeu a memória agora? Essa hora vai ter amnésia. Não existe isso. Eu não tô lembrando de nada. Gente, eu não tô lembrando de nada. Nem o seu nome. Lembra de nada, nada mesmo? Não, calma. Ah, não, calma. Não, tô lembrando. Ai, não, tô lembrando. Que? Fala. Eu sou a Larissa. Tá, só tá lembrando disso? Tenta lembrar de mais alguma coisa? É, não, sou Larissa de Honório Gurgel. Eu levantava também. Gente, ela tá lembrando do momento antes da fama. Ah, meu Deus. E eu não vou mais ficar aqui, então, que eu só sirvo estrela, vou servir essa desconhecida. Larissa, quem aqui, tem nome... Aqui, gente! Pra... Queria falar um negócio com vocês, é rapidinho, é 2 minutos. Aqui. Não é ela, gente. É a Anitta. É você mesmo que fica tentando me imitar, fica tentando... Fica tentando ser famosa que nem eu e tá copiando meu quadradinho de 4. Olha aqui. O que, que é isso, quadradinho de 4? Não, para, ela perdeu a memória, ela tá com amnésia. Ih, gente, se tá com amnésia, leva pro banheiro. Tereza, amnésia é perda de memória, cara. Respeita. Respeita, ela perdeu a memória. Ih, garota, eu vou te falar um negócio. Quando eu vou pro Ceará, eu bebo até cair. Chego em casa no outro dia, quando acordo, eu não sei nem quem me trouxe, né, não, Deus? Só sentar aqui, rapidinho. Por favor. Gente! Vocês estão tratando direitinho a Anitta? Vamos parar de xingar e me explicar o que está acontecendo aqui? Gente, tá tudo muito doido, né? Eu só consigo lembrar disso e... Tem um galo na minha cabeça? Galo? Dona Jo, a Anitta levou uma pancada na cabeça e agora ela acordou, só tá lembrando dos momentos do passado, quando ela era Larissa e de Honório Gurgel, não é mesmo? Gente. Vai pegar gelo pra ela, sua chance.
Ai, ninguém se mexe! Mas isso é culpa de Gilson, que não sabe trabalhar! Trabalhar não, senhor. Não, senhor. Eu vim aqui só pra dar umas dicas, entendeu? Coisa leve. Ah, querido, não tá mais à vontade, sabe por onde entrei. Ai, gostei disso. Achei autêntico. Não sei porquê. Tá. Vamos lá, que Larissa e Anitta precisam descansar, né? Vem, meninas. Isso. Ah, são duas sempre. Agora, gente. Sai, vaza! Sai! Vaza! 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 É só mulher na sala. Sai, vaza! Tá. Fê. Essa menina não lembra de nada. Memória zerada.